Esse é o cápsula e nós vamos falar agora sobre o resultado da reunião do Banco Central. Copom se reuniu hoje e deu como resultado uma baixa de juros de 0,50%, um valor acima do esperado. Muita gente já esperava que houvesse alguma baixa de juros nessa reunião do Copom de agosto, né? Muita gente achava que só em setembro que aconteceria. Eu era um desses que achava que ia ser só em setembro, mas realmente a verdade é que muita gente já estava vendo isso acontecer agora em agosto. O surpreendente é que todo mundo estava esperando 0,25% de queda e foi 0,50% e foi uma reunião emocionante. Eu vou explicar para você. Essa notícia foi sugerida por Gambá Perfumado, Peter Cambista e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like se inscreva aqui no canal. Né? Pois bem, o Banco Central reduziu a Selic pela primeira vez já faz um bom tempo, né? três anos. Porque lembra, foi justamente quando acabou a pandemia que começou a subir a inflação. Aí o Banco Central começou a subir a taxa de juros aqui no Brasil. é Uma coisa verdade: a condução da política monetária pelo Campos Neto foi excelente, né? Inclusive de peitar o Lula e manter a taxa de juros alta no início do ano, justamente mostrando que isso era importante, né? Tanto que a inflação só agora dá algum sinal de, de refresco aqui no Brasil. E mais do que isso, foi muito importante ele dissociar a vontade dele da vontade do Lula, porque deu a indicação justamente para o exterior que o Brasil agora tem um Banco Central Independente, que essa coisa pegou, né? Então havia o risco, muita gente temia isso, eu temia isso, do Campos Neto acabar sendo forçado a tomar decisões de acordo com o interesse do Lula. Apesar de que essa decisão aqui eu vou te explicar o que, que aconteceu, né? Embora o Roberto Campos Neto ainda seja o presidente do BC e vai ser até o final de 2024, só em 2025, que o Lula vai poder indicar o presidente do BC dele. Vários diretores do Banco Central já foram alterados, já entrou gente pelo PT. Existe um calendário, né? A cada ano o Lula pode indicar alguns nomes dentro do BC, né? E lógico, da mesma forma, esses nomes todos que entraram vão ficar quatro anos. Então o próximo presidente também vai ter que esperar um pouquinho para ir trocando essas porcarias que o Lula colocar lá, né? Enfim. Uh... Aí o que aconteceu? Nessa reunião agora do Copom já tem uma galera do, do Lula, né? Por exemplo, já está aqui o Galípolo, já está um monte de gente aqui que é do Lula. Né? E aí o que aconteceu? A votação, todos foram unânimes em favor da redução de juros, mas discordaram com relação ao percentual. Então, uma turma deu 50 pontos percentuais, 0,5, a outra turma deu 0,25. E aí deu empate. E o último que vota. É o presidente, é o Roberto Campos Neto. E aí, ele que então decidiu, optou pela redução da Selic em 0,50 ponto percentual. Ou seja, talvez a pressão do Lula tenha funcionado, que ele tenha optado por baixar mais do que o esperado por todo mundo. Né? De qualquer forma, é, é, vai, ser, vai ter um lado positivo isso daí, que é justamente a possibilidade agora, o Lula tem menos chance agora de dizer que a culpa da situação econômica é do Campos Neto, né? porque. Vocês sabem, né? Ele ficava batendo no Campos Neto não porque ele realmente achasse que ele estava errado ou que achasse que conseguiria tirar ele de lá, nada disso. É porque o Lula queria um bode expiatório, queria poder dizer que olha só, a economia deu merda, a culpa é do Campos Neto, né? Então essa era a ideia dele. Enfim, não deu certo, agora o que ele está fazendo aqui é justamente. É, é, não pode mais dizer isso, porque o Roberto Campos Neto agora abaixou a taxa de, de juros aqui no Brasil, né? Bom, tão importante quanto a taxa que é realmente foi uma redução significativa é o comunicado que vem aqui do pessoal lá do banco central né esse daqui ainda não é o detalhado tá esse daqui é o comunicado inicial que acompanha a nota depois eles saem depois eles liberam um relatório mais detalhado conforme fosse, tiver alguma coisa alguma novidade muito grande a gente fala né mas olha só o que, que eles dizem aqui eles falam aqui que não que realmente a, a a inflação está caindo, ainda não está na meta, mas está convergindo para a meta, e não sei o que lá, e também é, aqui ó, a, a inflação está em 4,9 para 2023, 3,4 para 2024 e 3 em 2025, né? E daí ele fala que existem, persistem riscos de alta e de baixa, isso aí é normal, coisa e tal, mas segundo ele diz, ele acha que, olha só... O Copom avaliou a alternativa de reduzir para apenas 13,5, mas considerou se apropriado adotar o ritmo de queda de 0,50 ponto percentual. E portanto, o objetivo é manter uma uh, com o objetivo de manter uma política monetária contracionista para reencoragem das expectativas e convergência da meta. Então, o que ele está dizendo aqui é que vai ser 0,5 daqui para frente, ou seja, na próxima reunião deve cair mais 0,5 em setembro depois em outubro deve cair mais 0,5 então deve ser deve ser mantido esse ritmo de queda até quando a gente não sabe em algum momento eles vão parar essa queda né então ele fala aqui sobre a queda ele falou que um dos objetivos um dos motivos é justamente pela desaceleração econômica né enfim não tem nenhuma grande novidade aqui esse aqui é só o simplificado mas o ponto principal é esse foi uma queda grande agora e a previsão é de continuar caindo nesse ritmo, pelo menos por algum tempo, né? Ou seja, a gente deve chegar, se isso daqui se mantiver até o final do ano, com uma taxa de juros ali na casa dos 10,75%. Se você contar aí diminuição de 0,5% em cada reunião do Copom até aqui o fim do ano, né? Como a gente está falando, as perspectivas do Brasil estão boas, a gente teve até uma melhoria na nota, né? E isso prova justamente o acerto do Campos Neto. O Campos Neto manteve essa gestão profissional do Banco Central, que é justamente o objetivo de se ter um Banco Central independente. Né? O FMI ele tá, ele, é, é, elogiou o Brasil, mas está recomendando um esforço fiscal mais ambicioso. Coitado desse pessoal. Eles acham que o Lula vai querer economizar dinheiro, vai querer gastar menos dinheiro. Não tem chance. O Lula quer muito gastar dinheiro. O Lula entrou para torrar dinheiro à vontade no governo. Infelizmente, né? É o que está acontecendo aqui. Eu sinceramente não estou otimista com a economia, não, né? Mas vamos ver para que lado que ela vai. Uh, o Lula está falando que acha que o FMI está errado, que o Lula, que o Brasil vai crescer mais. Eu Já falei isso no outro vídeo. É, não, não vai, Lula. Lamento muito informar você. O FMI tava, o pessoal do FMI vê o Lula com olhos positivos. Infelizmente acharam que as coisas seriam melhores do que estão sendo. E não, o Lula é só um comunista mesmo, expansionista que quer Estado grande, que acha que Estado grande resolve alguma coisa. Infelizmente eu não vejo. Tomara que eu esteja errado, que o Brasil continue crescendo e coisa e tal. Mas sinceramente, das informações que eu tenho, eu não vejo isso não. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.